Bush, obrigada por 10 meses. Muito obrigada. Nem todos podem ver a verdade, mas qualquer um pode ser a verdade. E aí eles resgatam a Claire, né? Conseguem encontrar Claire, ela, resgatam. open your eyes. Claire, E o wake Barry up. tentando informação da filha, né? Pô, Claire. beleza. Você sobreviveu, mas e minha filha? What happened to Moira? Was Moira with you? Então, tava, né? Maybe. Só que. Oh, God. I'm so sorry. She's. I tried to save her. I should have. E aí levam ela, né? Porque ela tá numa situação crítica, né, gente? Mas o Barry não aceita que a filha que a filha dele tá morta. Por quê? Falei tanto pra você não se meter com a Terra Save. Falei tanto. Podia ter fumado, mas não. Falado pra mim que ia fumar maconha, que fumava maconha, mas não. Foi se envolver no bioterrorismo. Nessas horas, né, gente? E ele não aceita, né, que a filha dele tá morta, então ele vai atrás dela. Vai atrás dela. Ele vai passar 6 meses tentando descobrir a localização, dessa ilha para ir atrás, pelo menos, do corpo da Moira. Tem um corpo para enterrar. E aí ele acorda, né, e a Natália tá nesse estado catatônico aí, porque ela tá começando a ter o despertar ali, né? Are you okay? Hey, Eu what acho que happened? depois que a Alex olha para dentro, vê Natalia a said, Alex "Where's Wesker?" dentro da Natália, She né? went somewhere else. Eu acho que esse despertar dela começa Oh, bem devagarzinho. Eu okay. acho que esse Well, foi o what matters is estopim. that you're safe. Valeu, Wherever Gabriel, she went, pelo we could resub still de catch her. 4 meses. E olha lá, ele deixa cair a carteirinha dele da BSAA. E quem vai encontrar essa carteirinha? A Moira, né? You're not hurt, are you? A Moira vai encontrar essa carteirinha e vai saber que No, o I just pai tá got the atrás wind dela. knocked out of me. You know where Wesker Ele went? foi até a I think ilha she's on atrás the other side dela. of the mountain. All right. So we better double back up the cliff. O Marvado falou: eu tô com o Barry, eu também iria, afinal, filho é filho. Nossa, What's that over there? é que nem fala, a gente tem nome para That tudo. Por building exemplo, might o be a filho que way perde out. a mãe, Let's start heading in that né? direction. A esposa que perde o marido que perde a esposa, mas não tem nome para a mãe que perde o filho, né? Então, dizem que é a maior dor, né? Deixa eu já ir por aqui logo, vamos. Follow me. Right. E o Gui falou, a lei do Resident Evil, se você viu o corpo? Se não viu, não morreu. É. Também, né? Dentro I desse shouldn't go mundo on aqui em que ahead. eles Follow me. vivem. Bora. Dentro deste universo em que eles vivem aqui, né, gente? Uma das regras desse universo de Resident Evil é isso. Sem corpo, não morreu. This thing is huge. It's like one of those cranes you see in junkyards. E a gente vai ter que subir. Ainda bem que a Natália não tem medo de nada, né, gente? End of the road. Eu ia me We'll have cagar to toda climb up aqui the nesse crane. lugar. It's a long way down. Meu filho caiu, morreu aqui. Gotcha. Vamos mandar a Natália lá. Sobe. Olha que menina louca, gente. Olha que menina louca. E eu me Wow, cago de medo you're de subir a really high escada up. daqui de casa That's sem right. segurar no Top of the corrimão. world. Deixa eu jogar isso aqui fora. Isso aqui é mais importante. Tá. Dois.
3. Ó, aqui se você for correndo, você pode cair lá embaixo, ó. É aqui, né? Acho que é. Aê! Olha o trenzinho da Natalinda! Aí, aqui mesmo. Aí eu vou descer aqui. Vou vir aqui com o Barry. Vou pegar esta caixota. Vou subir aqui com o Barry. Ai, Jesus. Só passar ali já me dá nervoso. Eu nem tô dentro do jogo. Já me dá tontura já. Tá, agora vamos... Almost there, honey. You gonna make it? I'm trying. Follow me. I can't. Bora. Tô vindo pra um maluco. Follow me! Porra, Natália! Some, cara! Come with me! Coming! Follow me! Bora! Marvado perguntou se eu tenho medo de altura. Tenho bastante medo de altura. Eita, é a parte do tosse-tosse. Vocês estão prontos pro coffee-coffee? Coffee-coffee-coffee? Daqui a pouquinho, hein? This must be the way into the mine. Barry, there's a facility down below. I think that's where we'll find her. Is your memory coming back? É, a memória da Alex tá voltando, né? O que tá despertando nela é a memória da Alex, não é a memória dela. Well, it's okay. These things take time. Don't push yourself. Have a year of chasing scraps. I won't stop until I have all the answers. Pai. Pai é pai, né, gente? Vamos. Bora pro coffee coffee, coffee coffee coffee, coffee coffee, coffee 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 coffee. Going down. Não, eu vou esperar agora para pegar. Não dá para descartar no elevador. That's the she was. Ameaçando uma criança, Dona Alex, que faz, hein? Don't you worry. Together, we're stronger than her. Que fase, Dona Alex. Deixa só eu descartar, gente, o... Porque agora eu quero juntar a garrafa pra fazer... Pra fazer incendiária, né? Porque principalmente lá pro final...
Vai ser importante. O que, que eu larguei aqui? Além do... Ah, não, eu entreguei. Isso aqui é pra passar. Pronto. Vamos. Bora pro Kof Kof. Kof Kof Kof. Kof Kof. Gas. You better stay here, sweetie. No way. I'm going with you. Teimosa, né? É outra teimosa também. All right. Hold your breath as long as you can. You don't want this crap in your lungs. Okay. Vamos correr igual a Phoebe. Vamos, bora. Ai, me dá gastura, gente, esse cough, cough. Pra quem tem asma, não traz boas lembranças, né? Tem que passar um Vick Vaporub depois no peito dessa galera aí, porque olha... Sobe, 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 sobe. Jesus. O Rodrigo falou que dá agonia. Nossa, eu fico muito agoniada. Misery crazy, tá louco. Vai, passa. Boa. Ufa, pelo menos agora a gente vai ter uma folguinha de alguns minutos. Xande falou que água e gás deixam ele apavorado. É, não conseguir respirar é muito... Da agonia, né? Down and down. E tá cheio de... Cheio de vapor. De gás tóxico. Tá parecendo o Twitter esse lugar aqui, ó. Tá parecendo o Twitter, gente. Tá cheio de toxicidade. Bora. Let's go. Vamos aqui primeiro. Deixa eu ver se vai dar pra ver a... Bolotinha. Caraca, que merda esse recuo. Recuo. Não recuo, é um recuo. Bem que o bicho não me viu. Tá louca? Um recuo mesmo, é um recuo. Sobe o Barry. Stay there. Gotcha. Fica aí. Agora vamos tossir com a Natália. Coitada. Coffee, coffee. Coffee, coffee. Tá uma tijolada nesse bicho. Sai. Monster's coming.
não peguei o tijolo. Deixa eu pegar o tijolo, seu animal. There's something ahead. Deixa eu ir ali, deixa eu ir lá com o Barry. Para de mexer com criança! Não se mete com criança, não! Pela criança dou a minha vida, graças a Deus. Vagabundo! Me processa! Tá mexendo com criança? Não se mete com criança, não! Se mete com alguém do seu tamanho. Tudo bem que ele é maior que o Barry também, mas enfim. Let's hang on to this key. You never know when we might run into a lock. E aí, partiu. Follow me! Não, não é pra subir não, anjo. O Barry não quer tossir, né, gente? Gostaram da referência aí nesse Brasil? Agora vamos lá do outro lado. That's a ventilation system. If we can get it working, it might clear out the gas for us. Eu não vejo a hora de tirar esse gás todo aqui. Não vejo a hora. Tá, aqui o que eu faço geralmente é matar os Rotten primeiro. Então eu já atiro na cabeça deles. Pra eles nem acordarem. Tem aqui. Morreu? Morreu. Tem um ali. Tem um ali. Onde mais? Tem um aqui. Nossa, quase não dá pra ver. Tem um ali. Mais algum? Tem um só ali dentro da casinha agora. Tá. Jesus. Coffee, coffee. Os outros for, né? Tá. Acho que é justamente aqui que eu tenho que vir, tá? Vihani falou que ela fica inquieta pra passar essa parte logo. Né? Dá um desespero. Coffee, coffee. E a tela ficando preta, parece que a gente tá ficando sem ar junto, né? Jesus. Ok. Fuzilzinho. E metrancosa. Ai, mais um, né, gente? Porque é pouco, né? Era pouco. Tinha pouco, né? Pouco desse bicho do inferno aqui.
Boa! Parabéns! Parabéns! Quem não sabe fazer, copia mesmo, né? Uma merda! Uma merdinha! Não tô vendo nada! Exona não te abandona. Patrocina nós, Exona. Puta, não tenho uma granada. Agora que era bom eu ter uma. Parabéns. Como é que eu vou passar por esse inferno nesse vídeo? Vai! Aê! Boa! Follow me! Foi! Conseguimos! Vamos tossir mais um pouco. Cough, cough. Tá acabando. Tá acabando o cough, cough. Tá acabando. Né? Mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom, né, gente? O famoso tá ruim, mas tá bom. Pronto, acabou o cough cough, graças a Deus. Oh, meu Deus do céu, pronto. Acabou o cough cough, gente. Vamos. It worked. We can get through now. This elevator might be our ticket down. Agora sim. Bora. O Bonnie falou, se você não quiser ficar com o pulmão ferrado como o do Barry, usem máscara. Exatamente. Why does Wesker have it in for you? I don't know. I only talked to her for a little while before I got really sleepy. Aí o Barry pensando, acho que isso não é um bom sinal. De você ter ficado com muito sono. Não é um bom sinal, sabe, Barry? That's one nasty bowl of soup. Já registrou até as digitais da Natália já. Muito bom. Natalia, how did you... Sei lá. I don't know. Sei lá. Eu sei lá. O Mata falou assim, agora só ficou o Kafkafta. Acabou o Kof Kof, ficou o Kafkafta. Atenção. You've talked enough, old woman. Barry. É o Boninho entrando. Transmissão do Boninho. Tá. Bora. Nice place to set up house. It's like a movie. I wish I could live here. Speak for yourself. I've had my fill of mansions.
É isso, né, gente? A Natália, ai, eu queria tanto morar aqui, parece um filme. É, fala por você, porque eu já tive a minha cota com mansões já. Eu amo essas referências, gente. O Barry é o... é o homem das referências, né, gente? Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Boa. Pronto. Fizemos uma. Agora, eu vou precisar caçar todas as garrafas e todos os arcos que eu ver no caminho aqui. Porque na parte, né, antes da batalha final, tem bastante inimigo que morre com garrafa incendiária, né? Com molotov, então. Tá, onde que tá a pereba? It's close, but it hasn't seen us. Foi. Opa, munição. Beleza. A Mayra falou que o fanservice desse jogo é 10/10. Olha. E é mesmo. É muito bom. Acho que aqui tem outra garrafa. Já vou até... ó. Garrafa. O Barry está pegando as garrafas vazias porque depois ele vende as garrafas vazias. Com o dinheiro das garrafas vazias, ele vai comprar um sanduíche de presunto. It's those things. Ah lá. Alex created them. All of them. Os Revenants. Tem que ter um cuidado para não arrebentar estes vidros. Um cuidadinho. Mais uma. É, referência de Chaves não pode faltar, né, gente? Cadê a Natália? Bom, aqui não adianta ir ainda. Então... nossa, logo não peguei. Bem que eu vi que eu não tinha feito barulhinho. Bora, agora pro outro lado. Só que aqui tem um lesp. E aí tem que tomar um cuidado pra não quebrar os vrigos. Vê, ó, ele vai pra frente do vidro. Olha lá que filho de uma égua. Foi. Não quebre os vidros! Cuidado pra não crebar os vidros. Senão vai ser Glesp e o outro bicho ainda pra matar também. Pronto, ó. Então vamos já fazer uma... pronto. Os vrido. O vrido. Tá. Aí... aqui... there's something ahead.
Be careful. Rezar para não estar ali a chave. Então. Não. Tá aqui. Boa. Às vezes tem munição também, então. Não pode abrir aquele. Boa. Partiu. E vai ter mais um Glasp aqui. Oh, senhor. Deixa a Natália na frente, que ela aponta pra nós onde ele tá. Barry, there's something over there. Cadê ele? Ali. Pegamos, vagabundo. Giovanni perguntou se foi nesse lugar que fizeram os experimentos com o Ouroboros. Sim. Eu queria tanto que a Capcom lançasse um novo Archives, gente. Com mais informações, né, sobre as pesquisas da Alex nessa ilha. Mas... Capcom cansou. Os Archives, eles eram enciclopédias, né, da franquia. Mas a própria Capcom já desistiu de tentar complementar o universo, né, de Resident Evil, então... Só nos resta lamentar. Só lamento. Ai, graças a Deus, Magnum. É, daí ele fala, né, sobre a T-Fogos, ó. What was she trying to accomplish? Que é uma vertente do... uma variação do T-Virus, que é ativado pela secreção de noradrenalina, ou seja, pelo medo no organismo do hospedeiro. Então, meio que assim, pode acontecer do seu próprio corpo criar uma resistência ao vírus, cara. Porque se você não sentir medo, tipo, foi o que aconteceu com a Moira. A Moira, ela tava com o T-Fogles, né? Aí ela morre, ela ainda se sacrifica pela Claire, né? Ela morre, morre. Então, é meio que ela se adaptou ao vírus, então o vírus não teve efeito nela. Me perguntando, por exemplo, já que ele é uma variação, né, do vírus do T-Virus, a Jill, por exemplo, tem anticorpos do T-Virus, então talvez a Jill fosse imune. Ah, que fofinha, você tá cansada? Não, você quer descansar? Não, não, tô bem, obrigada, não se preocupa não, tá de boa. Mais uma garrafa. Bom levar isso aqui, né, porque... Bonnie falou, podia lançar um Archives pra explicar isso, né? É, então. Essa questão do vírus no corpo da Moira, né? Aí a gente fica só especulando, porque informação real, oficial, a gente não tem, né? Mas... A princípio foi isso que aconteceu. É o famoso não sei, só sei que foi assim, né, gente? Homem, tá uma mexerica no teu pé.
Boa. Tá. Esse aqui aonde? Na perna, tá. E esse? No pé. Quer dizer, na perna. Ai, vamos lá. Agora, essa parte aqui, acho que ela é pior do que a batalha final, né, gente? Essa parte consegue ser mais chata do que a batalha final do jogo. Um monte de garrafa e não tem... Não consegui álcool suficiente pra fazer as coisas. Deixa eu ver se aqui tem um álcool. Então. Então tá. Beleza. Bom, tem quatro, né? Já dá pra quebrar um galho. Vamos lá. Agora full atenção aqui, porque é Dulda, é o Bolota, é o Glesp, é o inferno, é a porra toda aqui neste inferno. Um foi. Cadê o... Cadê o Glesp, Natália? Ajuda o pai? Ajuda o pai, Natália! Ela tá aqui? Ai, Deus, pelo amor de Jesus. Cadê? Cadê? Mostra pro pai. Um foi. Vai ter outro Durga. Outro Durga. É, vai ter outro Durga, mas vai ter um Glesp ainda. Cadê o Glesp? Cadê, Natália? Onde ele tá? Da onde vem? Tá. Cara, que saco o recuo dessa arma, cara. Foi. Cadê? Ali. Cadê? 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 Ali. Foi. Agora sobrou quem? Ele! A praga deste jogo! O Durga! Sobrou a praga! Está a praga nojenta, gente. Bicho chato do inferno. Ainda bem que aqui a gente tem mais espaço, né? Pra fugir deste inferno. Cadê ele? Dá dano de fogo nele aqui. Elevator remain disabled
Corre. Vianney falou que detesta esse bicho. Ele é insuportável. Corre. Isso. Tá usando um negócio de escudo, porra? Aí você me quebra. Ó, o bicho usando bagulho de escudo, aí você me quebra. Nossa Senhora Aparecida. Pegou a Natália ali. Incendiária nessa droga. Para de fazer escudo essa bosta. Giovanni perguntou se é uma aglomeração de corpos. Sim, tipo, você viu que tem várias cabeças ali, tipo, um monte de corpo junto, assim, bem bizarrão. Vamos. Agora a gente vai pra batalha final. Obrigada, Nadson, pelo sub. Muito obrigada. Obrigada pelo apoio. Agora sim, agora vamos. O Dan falou, respeito o papacito, disse o Barry pro Dulga. Minha língua é um chicote. Obrigada, Xande. A Claire tá meio sumida de jogos novos, né? Mas ela vai estar na Infinite Darkness, né? Na série de animação Infinite Darkness. Que se passa em 2006, mas tá bom, né, gente? Tá bom. Essa song. You know it? Bem macabro. I know I don't like it. A Alex tocando uma música que eu acho que ela mesma não gosta. Pra cutucar a Alex que tá habitando dentro da Natália. Tipo, ela tá se referindo à Natália, falando que ela é a verdadeira Alex. Que a Natália é a usurpadora. Ela é a verdadeira Paola Braccio. Olha o que ela fez com a ursinha. Why, Alex? What have you got against her? Ih, Barry, você não faz nem ideia. Bora. E agora a Alex, ela vai se infectar com o Uroboros. Ela vai usar o Uroboros nela pra dar cabo de vez da Natália, da Natalex.
Ela acha que a Natália não é mais digna, né? Porque ela não, ela tava rejeitando, né? Ela achou que a Natália tava rejeitando, né? Ela acha que a Natália tava rejeitando as memórias dela, né? Bom, já que eu sobrevivi e a menina tá fazendo pouco caso das minhas memórias... Transcender. É legal que o Barry... Ai, cala a boca! Durante a batalha, cala a boca! Ai, que saco! Roberto falou que ela tá com recalque. É, recalque. O recalque. No caso. Holy fuck. Puta que pariu. You can't have her, She Wesker. She Wesker. Eu gosto que ele chama ela de She Wesker. Então, o He-Man e a She-Ra. Então, ela é a She Wesker. A versão feminina do Wesker. As munições aqui. Barry já tá sem paciência já. Ah, sem tempo, irmão. Sabe? Ai! Tomei uma bordoada aqui. Uma muqueta. Boa! In your face! In your face! O pessoal falou que essa forma da Alex lembra Obitores, né? É, mas não tem relação, tá, gente? Os vírus aqui, não, em questão, não tem relação nenhuma, tá? É só coincidência mesmo. Ah, pronto. Dela. Ah, aqui? Oh, Jesus, eu procurei ela nos canos. Quem quase entra pelo cano sou eu. Isso aqui pode matar, tem que ter cuidado. Esse gás tóxico aqui. Palhaça. Você primeiro, palhaça. Olha lá, você rejeita o que eu te dei, né? Eu gosto quando o Barry fica, cala a boca! Essa louca. Consigo. Olha lá, falou que congelou de medo, né? Por isso que ela ativou o T-Fogles. Cadê essa doida? Olha lá, o Barry já tá de saco cheio já. Ai, que saco, cala a boca. Pô, saco.
mata aqui. Reject what was given to you, and I reject. Ó, queima no fogo do inferno, tá? Chatona. Fear trapped me in this sickening, rancid corpse. Just shut up. Bernie tá de saco cheio já. True or false? True or false? Podia descer aqui, né? Mas não vai. Vamos. Vai. Cadê essa palhaça? Chega, Alex! Saco! Palhaça. Sai! Opa! Pera, opa! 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 Cura, cura, cura. Opa, mais 4 de magma, maravilha. Tá. Ah, não coisou as duas munição aqui. Desce aqui. Palhaçada. Só o Barry na vida já. Caiu. Foi. Deu certo. Foi. Esse é o final verdadeiro, tá? Se fosse o final falso, a gente teria o despertar da Natalex agora. Obrigada, Jean, pelos beats. Muito obrigada. Olha quem treinou muito bem, superou trauma, treinou muito bem com a Evgeny. Moira! Ai, gente. You did all this for me? Yeah. Sorry, took half a year. Fez tudo isso por mim, tá vendo? Valoriza seu pai. Forma carinhosa deles. Ai, vai se fuder. A forma carinhosa dos Burton demonstrarem carinho, né, gente?
Eu amo. Se fosse no final ruim, a Moira estaria morta, tá? No final ruim, ela morre. Maiart perguntou qual é o critério para esse final. É você atirar no Neo com a Moira, não com a Claire. Matar o Neo com a Moira. Olha quem veio resgatar. Oversee this, bitch. A tradução aqui também tá horrível, tá, gente? Mas a Moira fala, ah, não, mas você veio com um helicóptero e um fuzil e isso é ótimo, então já deu, tá? Não precisa pedir desculpa, não. Traduziram helicóptero, chopper, como cortador, que é helicóptero. Bom, não deixa de ser uma hélice. Let me take care of this. Ah, e agora uma sequência épica. Let me take care of this. Agora, gente, agora. Pai. I'll always need you. But for now, I have this. Tá bom, tá bom. I'll cover you from the chopper. Agora a Moira incorporou o Fiuk, né? Pai. O meme do Fiuk cantando pro Fábio Júnior. Pai. I have this, cacete. Vamos lá. Muito bom. Pai. Vamos que eu quero meter bala na Alex, vamos. She-Wesker, vem me pegar, She-Wesker. Bora. Passar o barril, tá bom. Ô, bosta, eu não tô conseguindo atirar no barril! Que ângulo ruim, só dava pra ver a pontinha. Aê, peguei. Lembra que fogo é a vulnerabilidade do Ouroboros. Acaba com ela, pai. Ai, tá girando muito. Ah, não pegou o negócio explosivo nela. Pegou! Caceta! Quebra essa porra! Adoro o Barry, gente. Barry é dos meus, total dos meus. Cadê eles? Perdido ali, lá em cima. Demônia.
ferrou. Por onde que eu vou aqui? Onde é que eu tô? Ai! Não, vai me matar! Vai! Foi! Obrigada, Xande, pelos beats. Pronto, penúltimo jogo da maratona. Devidamente zerado. Muito bom. E a Alex Wesker 1.0 faleceu. Mas... esta Alex faleceu, né, gente? Fica aí que depois dessa cena tem o epílogo. Você não vai querer perder o epílogo. Pronto. Podiam ter feito terapia, né? Pai e filha podiam ter feito terapia, mas... ok, foi uma terapia de choque, né, gente? Agora a BSAA vai lá, né, gente? Limpar a área, matar os bichos que ficaram vivos, né? Look, Moira. I know I should have let you have your space. It's okay. I gave you plenty of reasons to worry. BSAA e Terra Save, né? You held your own out there, Moira. Of course she did. She's a fucking Burton. Ela é uma Burton, porra. Anyway, let's let these guys come in and clean up. Isso aí. So, what are you gonna do now, Barry? I'm gonna go back to being a father. Oh. Mal sabe ele que é o capiroto. Vai levar o capiroto pra dentro de casa. Mal sabe ele. Mal sabe o Barry. Calma, que ainda tem o epílogo. Lembrando que o epílogo se passa 2 anos depois. Então aqui a gente estava em 2011. O epílogo vai nos transportar para 2013. Vamos lá. O Elief taca ela do helicóptero enquanto há tempo. Que maldade. So, he's in China now? However, at this time, we are unable to find. Yeah. Well, tell Piers to look after. Ela tá falando do Chris, né? Então já acharam o Chris a essa altura. Agora o Chris tá lá na China, resolvendo aquela treta lá. Né, dos Juavels. E ela tá indo pra casa dos Burton com um presente. Será que é o aniversário da Natália? Será que é o aniversário de alguém? E aí tá passando o noticiário. A mesma repórter de Terra Grigia, lembra? Do Revelations 1, a mesma repórter que faz a matéria sobre Terra Grigia. A Lori foi costurada, a ursinha. A cage went in search of a bird. But now the bird is gone. The bird has changed. Despertou o capiroto. Tava lendo Kafka. Ela tava lendo Kafka. E assim a gente encerra a nossa jornada pelo Resident Evil Revelations 2. Eu espero que vocês tenham gostado, apreciado. Eu gosto muito da história desse jogo. Então eu espero de verdade que vocês tenham gostado. O 7RGV perguntou onde estão a esposa e a outra filha do Barry. Estavam em casa, junto com o capiroto também. Tava todo mundo. Ia ter o churrascão do Barry. Né? E muito provavelmente eles iam ser a sobremesa. E é isso, né? Agora Natália está despertando, né? Tá despertando. E vamos ver se um dia isso vai ter consequências na franquia.
né? Enquanto isso, a gente fica aguardando aí, ansiosamente, por uma continuação dessa história.